Oi, gente! Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, tudo bem? O vídeo de hoje tá muito legal, porque eu vou falar de roupa. E roupa é o que a gente mais gosta de falar aqui nesse canal. E eu vou falar do site Fashion Nova. Se você já me acompanha um tempinho aqui no canal ou lá no Instagram, você sabe que nós temos aí uma parceria super legal com o site gringo Fashion Nova. E hoje eu trouxe aí algumas novidades lá do site. As peças que eu recebi, a maioria são peças mais assim pro tempo do inverno, né? Que logo chega aqui no Brasil também. E eu fiquei muito animada quando eu recebi o pacote. Mas primeiro eu quero pedir pra você o quê? Tá? Começando esse vídeo, já vou pedir pra você deixar um like nesse vídeo, né? Aquele like pra fortalecer nosso canal. Pra você, se não é inscrito, se é a primeira vez que você tá me vendo, se inscrever aqui nesse canal. E no Instagram, você já me segue? Se você não me segue, fica à vontade pra me seguir lá no Instagram, onde eu posto foto quase todos os dias. Tem muita dica de moda, beleza, maquiagem, looks do dia. E eu tenho certeza que você vai adorar me seguir lá no Instagram, então faz favor de me seguir lá. Então vamos lá, gente. Sempre que eu falo do site gringo, a maior dúvida que vocês têm é como comprar nesse site. Muita gente, assim como eu, também não sabia como comprar nesse site e também não tem um cartão internacional. Então, eu vou explicar rapidamente pra você que tem dúvidas ainda de como comprar no site da Fashion Nova e não tem um cartão internacional. Eu vou deixar aqui embaixo, vai ser o primeiro link da descrição, um site onde você pode aí fazer um cartão pré-pago, tá? Pra você poder usar nesse site gringo. Tá? Não só no site da Fashion Nova, em qualquer outro site gringo. Ele é um cartão pré-pago e você pode aí estar cadastrando, você vai preencher lá todos os seus dados. Se você tiver alguma dificuldade, usa o Google Tradutor, que eu fiz isso e não tive dificuldade nenhuma. Então você vai entrar nesse link, vai criar aí o seu cartão. Como você vai conseguir recarregar esse cartão? Você pode então colocar dinheiro através de boleto, tá? Nesse seu cartão. Ele vai funcionar como um cartão pré-pago. Então lá no site você vai poder pagar com um cartão internacional, né? Com a bandeira Mastercard. E você também, só que você não pode parcelar a sua compra, tá? Então, por exemplo, você viu lá que tudo que você escolheu no site deu 85 dólares. Então você vai lá, vai dar mais ou menos uns 270, 280 reais, creio eu. Então você pega e faz essa transferência pro cartão, lá tem tudo explicando, e aí você consegue comprar com o cartão de crédito em uma vez, tá? Então assim, não tem erro. O tempo de espera no site é de 20 a 25 dias no máximo, não demora muito. E a sua mercadoria vai chegar certinho na sua casa, não precisa se preocupar. Eu vou colocar aqui do lado pra vocês um exemplo de como rastrear a mercadoria, que eu vi que muitas meninas também tinham essa dúvida. Então, ó, eu tô colocando aqui do lado pra você ver como não tem erro. O rastreio não vai funcionar, aquele rastreio que eles mandam no nosso e-mail, não vai funcionar. Mas lá, quando você consulta no site, tem aí, ó, certinho um código. E com esse código, você pode digitar ali no site dos Correios e poder acompanhar aí a chegada da sua mercadoria. Assim, tem um outro vídeo que eu vou deixar aqui no card aqui em cima, onde eu já explico como fazer compra no site da Fashion Nova. Se você não viu, assiste lá, que tem aí detalhadamente, mais ou menos, né, detalhadamente, né, explicando aí pra você que ainda tem algumas dúvidas. Então, dito isso, eu vim mostrar hoje pra vocês as peças que chegaram hoje. Eu tava super ansiosa. Eu escolhi essas peças em dezembro e demorou um pouquinho pra chegar assim, porque, gente, a gente sabe que dezembro os Correios, eles demoram muito pra fazer as entregas, né? Então demorou um pouquinho sim, mas chegou. E olha esse pacotão que chegou, gente, olha que lindo. É um pacote do Natal, né? Ó, é um pacote de temático, vamos dizer assim. É claro que já tá aberto, que eu não resisto, né? E eu já abri pra mostrar pra vocês. E veio aí, ó, chegou certinho. Chegou lá na minha caixa postal. Então vamos lá, então eu vou mostrar pra vocês as peças que eu escolhi lá do site. E como eu disse pra vocês, a maioria das peças são de manga longa, porque lá é inverno, tá? Então bora lá. Esse cropped aqui, gente, já tá tudo fora do saquinho, mas elas vêm todas embaladinhas individualmente, tá?
Mas aqui como eu já tirei pra ver. Então vamos lá pra primeira peça. Eu vou mostrar pra vocês aqui do lado, pra ficar mais fácil de vocês terem noção da peça que eu tô mostrando aqui na minha mão. Mas depois eu vou colocar no meu corpo também. Então fica aí nesse vídeo, espera que eu vou mostrar cada peça no corpo. Essa peça aqui é um cropped, tá? E ele é um cropped transpassado. Tá usando muito transpassado, nó. Enfim, vai vir ainda no inverno. Então tá super em alta essas peças transpassadas. Todas as peças são do tamanho 3X, tá? Que equivale aí a uns 54. Essa peça aqui custou $24,99. E, gente, ó, é um tecido muito bom, eu fiquei surpresa. Eu sou péssima com tecido. Se eu descobrir o tecido, eu vou colocar aqui na tela pra vocês não ficarem perdidas. Mas, assim, é um tecido que ele não tem, ó, elasticidade, tá vendo, ó? Ele é um tecido plano. E ele é um tecido muito bom, ele é meio texturizadinho, assim. Eu ainda vou aprender. Eu acho que isso aqui é crepe de malha, eu não tenho certeza, né? Mas deve ser isso. Mas assim, a peça é muito bonita. Eu achava que era preto, mas é um fundo azul marinho, bem escuro. É quase preto, mas não é preto. E, meu, é muito maravilhosa essa peça, achei linda. E a qualidade é muito boa, vale super a pena. Eu confesso que as minhas escolhas dessa vez foram bem ousadas. E eu acabei escolhendo este macacão. Como vocês podem ver aqui do lado, ele é um macacão bem ousado. Não vai dar pra vocês terem noção assim, mas dá pra vocês terem noção do tecido. Ele é um macacão bem ousado. Ele tem aí um super, hiper, mega decotão, tá vendo? Creio que as brasileiras, nós gordinhas aqui do Brasil ainda, a maioria não está ainda adaptada a usar esse tipo de decote assim tão profundo. Mas as americanas, elas adoram. Eu acho muito bacana essa relação que elas têm com o corpo delas, de usar fendas, decotes, roupas apertadas, sem se importar com o formato do corpo. Isso é muito legal. E aí, aos poucos, a gente vai conseguindo fazer isso aqui também. Então, como vocês podem ver, ele é um modelo bem colado, bem apertado. E eu achei o máximo. Não sei se vou usar ele sem alguma coisa por cima, tipo um colete, não sei. Ou talvez eu use ele sem nada por cima. Vamos ver quão ousada eu estarei. O tecido também, gente, me surpreendeu, real. Porque ele é grosso, ele é quente. Quente assim, não acho que vai ser um quente extremo, tá? Mas ele é quente. E ele é um tecido que ele tem elasticidade. Eu não sei que tecido é esse, mas ele lembra muito um neoprene. Tá, ele lembra muito neoprene. Deixa eu chegar mais pertinho pra vocês ver se tem uma noção do que eu tô falando. Vai estourar a luz, ó. O meu tamanho também é o 3X e ele custou R$34,99. Ó, como vocês podem ver, é um tecido grosso, ó. Não tem transparência, tá vendo? Ó, e ele fica aí, ó, muito justinho, bem certinho no corpo. Eu achei o máximo, adorei, pra arrasar. A próxima peça eu escolhi pra sair, assim, bem da minha zona de conforto. Confesso que ainda estou meio apreensiva com essa peça. Mas vamos lá, escolhi. Bom, pra começar, a cor, ela é um pouquinho diferente, eu acho, do que daquilo que eu achava que ela era. Eu não achava que ela puxava tanto, assim, pro rosinha. Mas eu gostei, tá? Eu não achei feia, não. Eu gosto, assim, desses tons clarinhos também. Eu acho que fica super elegante, super chique. E esse vestido, como vocês podem ver aí, ele é um vestido bem bonito, ele é bem sexy, eu achei maravilhoso. E o que me conquistou, assim, a pegar foi essa mangona aqui, que eu adoro esse tipo de manga. Eu amo boca de sino, mangas abertas, flare, assim, eu acho o máximo. E eu achei ele bem diferente. Ele tem aí esse decotinho aqui que a gente já conhece, né, aqui no Brasil foi febre, é febre ainda, esse tipo de decote. Então, ó, ele é bem cavado também, mas não chega a ser um decote profundo, tá? E esse tecido, ele é tipo uma lãzinha, um tricôzinho, mas não é tricô. E ele estica muito, ó. Vai de um lado ao outro da tela, tá vendo? Ele é bem... tem bastante elasticidade e o tamanho também é o 3X. Vamos pra última peça. E eu fiquei super feliz que essa peça veio. Eu escolhi também lá no site, né? E assim, eu queria muito que essa peça viesse, porque eu recebi muitas dúvidas das meninas que queriam saber sobre o jeans do site. Se valia a pena, se era um jeans que vestia bem. E aí eu pude comprovar hoje que sim, eu já vesti, já mostrei lá no meu stories. Vou aproveitar e interromper aqui para falar o quê? Já tá me seguindo no Instagram, né? Já pedi pra seguir, tá seguindo, né? Então, beleza. Então, eu já provei o jeans. Ele é um jeans bem bonitão, gente. Ele tem... eu vou colocar a foto aqui do lado também. Ele tem aí, ó, uns destroyers, assim. É
são pontos estratégicos. Não é nada tipo, nossa, meu Deus, tá toda rasgada. E aí na perna aqui, ó, ele tem uma barrinha que é meio mullet, assim. Tá vendo? Olha que bacana. Eu achei esse detalhe aqui super bonito. Achei bem escolado. Eu gostei do bumbum também, da calça. Ó. Achei um bumbum bem bonito. E é aquele tipo de calça que a gente vai usar muito, né? Eu acho que essa calça aqui, ela me surpreendeu. Eu gostei bastante da modelagem dela no corpo, mas vocês vão poder ver daqui a pouco. O valor dela... Cadê aqui? R$34,99 também. Então, assim, pra você que já tá acostumado a comprar nesses sites, você não vai ter dificuldade em identificar tecido, identificar se a peça vale a pena. Pra você que tá começando a querer comprar nesses sites, eu recomendo sempre que você tente ver aí os comentários. Se você não sabe falar inglês, não sabe ler inglês, usa o Google Tradutor, vai lá, traduz os comentários, que lá sempre tem o feedback das pessoas que compraram. Então esses comentários sempre vão ajudar você na hora de decidir. E é, gente, da Google, tá? O Google vai te ajudar em todo o processo. Eu uso muito o Google pra tudo, quando eu não sei o que tá escrito. Enfim, eu uso muito o Google Tradutor. Inclusive, pra falar com as meninas da Fashion Nova, eu tô lá no Google Tradutor sempre. E vai te ajudar. Não tenha medo de pesquisar. Não tenha vergonha de perguntar pra alguém, pra você fazer a coisa certa. Bom, então agora chega de falar. Acho que eu já falei bastante. Se você ainda ficou com alguma dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários que eu vou responder pra você. O tipo de calcinha que eu tô usando é uma calcinha alta, tá? Então não é, não tô de cinta nem nada, só uma calcinha mais alta, estilo shortinho, mas vou mostrar pra vocês. E é isso, bora lá? Vem comigo então. Bom, gente, olha aí, esse aqui é o vestido. Como eu falei pra vocês, ele marcava bastante. E ó, deixa eu virar. Ele marca bastante. Então você tem que usar aí como uma peça, né, que você se sinta mais confortável. Eu tenho barriga aqui, ó. Como eu falei, eu não tô de cinta, tá? Tô com uma calcinha alta. Então, ó, eu tenho aqui um umbigo fundo. Tá vendo? Barriga. Talvez se eu colocasse essa cinta, acho que eu me sentiria melhor. Mas não sei. O que vocês acham? Vocês gostam? Eu acho que eu não usaria ele assim, sem nenhuma outra peça, porque eu acho que ele tá marcando demais. Mas eu acho que eu usaria ele com um colete, pra me dar um pouco mais de segurança. Vamos ver se muda a peça. Se muda muito. Gente, a qualidade do vestido é muito boa. Ai, assim eu já acho que fica mais a minha cara. Ó, assim eu já gosto mais. Vai marcar minha barriga, gente. Se você tem problema com marcar a barriga, não escolha esse modelo. Mas se você não se importa tanto assim em marcar a barriga, olha aí, com colete, eu usaria tranquilamente com esse colete. Gente, isso aqui não é uma divisão de calcinha, tá? Isso aqui é meu umbigo, que ele é fundo mesmo, então ele faz esse buraquinho aqui na roupa, ó, tá vendo? Então fica essa marquinha de umbigo. Mas, por exemplo, se você não tiver tanta barriga quanto eu, você não vai ficar com essa marquinha aqui no meio. Ou uma cinta, talvez aquelas coisinhas assim, ó. Tá vendo? Resolveria. Mas eu não acho que a gente tem que comprar roupa já pensando em usar com cinta. Ou você compra pra usar à vontade ou não compra, né? Ah, eu vou comprar pra usar com cinta, sei lá. Eu sou meio contra isso. Acho que tem que comprar e usar do jeito que você quiser. O dia que você quiser usar a cinta, beleza. Mas comprar já pensando na cinta não rola. Mas enfim, ó, usaria super com o colete, sem o colete, por ter essa parte aqui que me incomoda. Deixa eu mostrar. Por ter esses gominhos aqui, ó, que isso aqui me incomoda, eu não usaria, tá? Então, se não tivesse esses gominhos, talvez eu usaria ele sozinho. Mas com o colete, usaria super. Pra vocês terem um pouco de noção do tecido.
Vou colocar a calça jeans agora, que aí eu já vou colocar com o cropped. E vou deixar o macacão por último. Se fosse uma blusa, quem sabe esse vestido já não vai virar uma blusa, hein? Vocês sabem que eu sou dessas que vive metendo a tesoura, né? Bem capaz desse vestido acabar virando uma blusa. Bom, então eu vou falar primeiro do cropped, depois eu abaixo pra mostrar a calça direitinho. O cropped, ele é todo aberto, como vocês viram aí. Ó. Quando eu vi esse cropped lá no site, eu já fiquei louca. Já achei ele muito maravilhoso, vou chegar mais perto. Gente, olha que lindo que esse cropped é. Ele veste bem. Vocês viram que é só transpassar e amarrar. Eu gostei muito por ser uma peça super versátil, que vai com várias peças. Vou poder usar com jeans, com calça mais larga, vou poder usar de saia. Enfim, é uma peça bem versátil. E eu estou apaixonada, amei de verdade. E até gostei que não é preto, porque assim eu fujo um pouco do preto, né? E agora vamos lá, vamos descer pra calça jeans. Então, ó. Vamos lá ver esse jeans, eu tenho que ficar um pouquinho mais longe assim pra poder mostrar melhor pra vocês. O jeans, gente, todo mundo tava com dúvida sobre o jeans, né? Se o jeans iria vestir bem ou não. Nós temos cupom de desconto no site da Fashion Nova, tá? É esse cupom que tá aparecendo aqui em cima na tela pra você. Não esquece de usar esse cupom se você fizer uma compra lá, porque ele dá 20% de desconto, gente. É um super descontão, tá? Então você vai digitar aí o meu nome, né, no cupom, e vai poder aí desfrutar desse descontão de 20%, tá? Não vai esquecer de usar o cupom, gente. Isso é muito importante, ajuda aí a ver o relacionamento do canal com a marca, e vocês também saem ganhando, que é muito legal. O jeans, ele veste bem, ó. Olha o bumbum dele. Infelizmente, eu não tenho muito bumbum, né? Mas, assim, é um jeans que ele está super confortável, ele não tá estourando. Então, assim, ele vai dar em alguém que tem um quadril maior. Não parece, mas eu tenho um quadril grande, tá? É porque eu sou triângulo invertido. Mas, pra vocês terem uma ideia, eu tenho 135 de quadril. Então, é um quadril grande, tá? Eu vou tentar mostrar um pouquinho mais de perto a calça. Mas, ó, pra vocês verem, ela tem um recortezinho na frente, onde deixa a barrinha um pouco mais comprida. E atrás é um pouquinho maior. Uma coisa bem sutil. Agora, vamos pra última peça, que vai ser a mais difícil de vestir. Porque eu escolhi um macacão super... né, que faz assim, ó, na gente. Mas vamos lá, vou vestir ele pra ver. Espera que eu já volto, tá? Fica aí. Uma peça. A peça que, tipo, eu não sei realmente por que eu pedi esse macacão. Mas eu achei ele muito lindo quando eu vi, né, no site. E como vocês podem ver, é uma peça super colada, tá? Ele é bem colado mesmo, ó. Deixa eu virar de costas. Espero que dê pra ver. Não sei se a iluminação atrapalha, ajuda. Mas, ó. Ele é bem apertadinho, ele deixa tudo bem compacto, bem compactado. É aquele tipo de macacão que faz assim, né? Deixa a gente toda apertadinha. E eu vou descer um pouquinho pra vocês verem a parte de baixo, ó. Ele tem a barra bem justinha, tá vendo? É mais curtinha, assim, meio cigarrete. O que eu acho que fica lindo de salto alto. Deixa eu aproveitar essa sandália que tá aqui só pra... Ó, pera, deixa eu mais pra trás. Tudo meio ao vivo aqui, gente. Ó, saltão. Olha aí, é bem estilo mulherão, né? E ó, mas gente, olha pra vocês verem a diferença de uma peça pra outra. Como modelagem de peça faz muita diferença. O vestido rosa, por exemplo, ele marcou demais essa região aqui, ó. Que eu tenho essa pochete aqui, essa barriga aqui. Já o macacão, ele é todo colado. Mas vocês percebem que não ficou tão desproporcional o meu corpo? Que ele ficou bacana?
não ficou, tipo, mostrando tanto a minha barriga e tudo mais, ó. Tipo, eu tenho barriga, óbvio, mas não ficou tanto. O maior problema pra usar esse macacão, na verdade, é com a parte de cima, ó. A modelagem, por exemplo, olha aqui. Eu continuo tendo os meus gominhos aqui, eles estão aqui, esses gominhos de gordura. Porém, olha essa cintura, olha isso daqui. Olha o que, que o macacão faz, sabe? Ele modela o corpo, tá vendo, ó? Deixou com a minha cintura mais fina, né? Ele ressaltou aqui a minha cintura. Tem 60 de cintura. Então isso é muito bacana, eu achei muito legal. E assim, o tecido é um tecido quente, tá? É pra usar somente em dias frios, são esse decote aqui. No caso, eu tenho esse sutiã aqui, que é um sutiã da FET, que ele parece um top, então isso aqui me ajuda bastante. Mas se você não tem, você pode pôr uma regatinha. Se você não é tão ousada, você pode usar com uma regatinha, você pode usar com um top. Se você for uma gorda que tem pouco peito, você também pode usar ele com algo mais profundo, assim, vai ficar muito lindo, muito sexy. Eu não tenho como usar sem sutiã, porque olha o tamanho desse peito. E é isso. Então, ó, de todas as peças, a única peça que eu senti mais dificuldade, que talvez eu não usaria, é o vestido rosa. E, ó, esse macacão, ele é super mulher gata. Olha aqui. Você colocou, ó, uma orelhinha de mulher gata, ó lá. Você já pode fantasiada pro carnaval, né? Você vai morrer de calor. Você vai morrer com ele, cozida, mas, enfim, ó, mulher gata. Muito mulher gata, tá vendo, ó? Então eu espero que eu tenha te ajudado de alguma maneira. Espero que você já tenha deixado o seu like nesse vídeo, né? Porque eu mereço, fala a verdade, né? Expliquei tudo direitinho, mostrei no corpo, então eu mereço aquele like legal. Se você ainda não se inscreveu, por favor, aproveite e se inscreve no canal. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais com suas amigas, para que elas também cheguem aqui pro nosso canal e ele cresça e eu possa trazer muito mais dicas e conteúdos para vocês. Então obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Um beijão, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau. Ui. Deus, eu choro de usar esses jeans.